Olá, flamingos e flamingas do meu coração! Olha quem está de volta e trouxe reforço! Eu mesma! O que temos para hoje, vocês já sabem, né? Trollagem! Começou comigo, com mais gente, é trollagem! Exatamente, tô aí! Então, solta a vinheta! Já que vocês pedem muito pra mim, pra Ana Paula... Exatamente. A mensagem que eu recebo é isso aqui. Ana Paula, cadê? Você nunca vai trollar a Fernanda? Trola a Fernanda, ela sempre te assusta. Cadê? O momento chegou. Estamos preparadíssimos. Vai ser uma trollagem maravilhosa. Hiper, mega, master. Qual é a ideia? O aniversário da Fernanda é no domingo. Nós resolvemos nos antecipar um pouquinho só. Qual que é a ideia, Ana Paula? Presentinho. Presentinho básico. Tranquilo. Gente, pra quem não sabe, a Fernanda tem um trauma. Ela simplesmente... Ela morre de vergonha desse tipo Exatamente. De coisa. Desde quando era moda. Não sei. Deixa aí nos comentários se é da época de vocês. O que que está pra acontecer? A minha já foi. Da época da Ana Paula era... Já foi. Épico. Então, antes de tudo, se inscreva no canal, deixa o like, compartilha, porque essa vai ser sensacional. Vai ser a trollagem do ano. Fernanda está no quarto dela, gravando. Nós estamos aqui escondidinhas no meu quarto, só esperando o momento certo. O que que vai chegar, vocês vão ver daqui a pouco. A vergonhinha que ela vai passar, porque... A timidez dela é nesse grande, ponto... gente. Nesse ponto. Então, bora. Fernanda tá aqui no quarto, vou falar até mais baixo. Fernanda tá aqui gravando. E nós já vamos ficar ali sentadinhos esperando acontecer. O momento. Aguardem. Um momento. Ó, a surpresa já está quase chegando. Já deu horário. Gente, eu tô morrendo aqui já. Vocês não fazem ideia. Nós estamos aqui, ó, esperando. Só pra dar a notícia pra ela. Vai ser sensacional. Ótimo. Gente, chegou o bom dia. Parou. Vamos dar a notícia. Vem cá! Seu presente de aniversário! Seu presente de aniversário? Mas eu vou chamar Charlie! Vamos, vamos! Seu presente de aniversário! Que isso? Ai, ganhei! Qual que é isso? Vamos, vamos! Tem muito espaço pra trás! Essa noite super especial, que no qual vamos homenagear uma pessoa mais do que especial ainda, Nanda Carol. Uma salva de palmas pra mim, gente. Quem que é a Nanda Carol aí? Fala pra mim. Nanda, tudo bem? Quem que chama de Nanda ou de Carol? Nanda, bacana. Nanda, meu nome é Wellington Silveira, eu faço parte de Love Soul Mensagens. E nessa noite, Nanda, tivemos a sorte e o prazer de sermos escolhidos para trazer até você, Nanda, a verdadeira emoção da mensagem ao vivo. Nanda, a partir de agora, esta mensagem está sendo enviada diretamente para a caixa postal do seu coração. Hoje, viemos aqui falar dessa pessoa especial que você é.
é parabenizar a você, Nanda, por vencer vários obstáculos na vida. Pois a mesma nos oferece bons e maus momentos, e no qual, Nanda, devemos saber administrar de uma maneira precisa e correta. No mais, Nanda, continue assim, quebrando as barreiras, derrubando os obstáculos, sem deixar vestígios para trás. Para que no amanhã, Nanda, além de você se orgulhar de si mesma, outras pessoas te colocarão como o mais puro segmento de sabedoria e junto a elas as coisas boas aproveitáveis da vida. No mais, Nanda, vale a pena lembrarmos que alguns anos atrás, lá em cima no céu, fazia uma festa muito grande, onde todos os anjos e o nosso Senhor Jesus, juntamente com seus pais e as pessoas que te amam, Nanda, torciam pela sua vida aqui na Terra. E hoje, relembramos como a primeira vez em que você está aqui. E quero que você saiba de uma coisa, Nanda, que pessoas especiais como você não encontramos em qualquer lugar. Por isso, nessa noite, através dessa mensagem, gostaríamos de demonstrar para você todo amor, todo carinho, todo afeto, tudo o que há de melhor para você. E dizer a você, Nanda, que para saber a verdadeira porcentagem do quanto você é especial para cada um de nós, saiba que se resume na seguinte porcentagem, Nanda. Basta somarmos e multiplicarmos todas as estrelas dos céus pelas gotas em que o oceano é formado. Hoje, também queremos dizer para você que você está colhendo mais uma rosa num imenso jardim. E que em cada pétala de rosa, Nanda, você vai colher paz, saúde, amor, dedicação, tudo isso e muito mais. Desejamos a você, Nanda, de todos nós que te amamos, a você, um feliz aniversário e muitos anos de vida de quem te ama. Uma salva de palmas pra Nanda aí, gente! Nanda, eu costumo dizer que tem o seguinte, tem algumas músicas que ficam marcadas em um lugar que ninguém pode apagar. Esse lugar onde fica escrito se chama coração. Talvez essa música vai acontecer isso com você, hein? Essa é a sua música, Nanda! Vamos ouvir aí, ó. Oportunidade para três pessoas que quiser vir e deixar o recadinho pra Nanda. Ela fala, pode vir, vai, não, ela fala. Quem vai ser? Ela vai por livre e espontânea vontade. Fernanda. Desejo feliz aniversário pra você. Que Deus possa te abençoar muito, muito mesmo. Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, alegre, feliz, espontânea e guerreira, acima de tudo. Nós te amamos muito. Beijo! Uma salva de palmas. Quem mais vai deixar um recadinho pra Nanda? Flávio! E você lembra das bolinhas? O troco aqui, ó! Dos estalinhos! Tá vendo? Foi mexer com a moça. Você viu, né? Diz que é o seguinte, que não paga nem o mico, não. É o gorila inteiro. Ô, Nanda, quero convidar você pra vir cá na frente agora, que eu quero ouvir sua voz. Ô, Nanda, vai, Fernanda! Faça isso, não. Vai, Fernanda! Chega aí, vai. A gente, vocês vão postar isso aí mesmo? Vai, já? Vai. Beleza, então. Bacana, hein? Show de bola, vai lá. Oi, gente, tchau. Viu, gente? Ela falou.
um texto decorado, bacana, rápido. Gente, é o seguinte, quero convidar então agora todo mundo pra cantar um parabéns pra... Vamos lá, gente! Quem sabe quando faz ao vivo? Falar pra você o seguinte, mesmo que foi uma brincadeira que o pessoal mandou pra você essa mensagem, mas no fundo tem algo de sentimento, algo maior sobre isso. Eu quero dizer pra você o seguinte, Nanda, que fique marcado pra você um dia, como todos estão aqui reunidos, felizes por um motivo. Onde se passaram mais 365 dias. Quantas horas? Quantos minutos? Quantos milésimos de segundos? Nanda, quantas lutas? Mas com você e Deus também, quantas vitórias? Queremos falar para você o seguinte. Continue sempre sendo quem você é. Sabe por quê, Nanda? Sabe ou não? Dá uma olhadinha pro lado aí. Pode olhar, não tem problema não. Sabe por quê, Nanda? Foi porque sim que você conquistou a cada um que se encontra presente aí. E você olhando pra câmera aí também, ó, os seus seguidores também no YouTube, tá? Pra todos eles aí, ó, foi assim que você conquistou. Sendo espontânea, sendo essa pessoa alegre, bacana que você é. Meu Deus, e também que falou um texto muito bacana também, que durou menos de 2 segundos. Viu, gente? Parabéns, parabéns. Para de ver essa câmera perto do meu rosto. Tá linda a maquiagem. É, eu imagino. Que coisa, não? Tá bom? Sim, eu vou preparar.
gente. Então é isso. Tá bom, deixa eu dar tchau então. Tchau, dá tchau. Tchau, gente. Tchau. Brincadeira. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificação. Compartilha esse vídeo. Não, não compartilha, não. Nesse caso, não compartilha, tenho vergonha. Compartilha, sim. Compartilha, compartilha. Compartilha. Eu quero ver. Desafio da noite, compartilhar like pra 5 amigos. Não, e o negócio pra ver essa vergonha. Chegava uma música, chegava outra música, chegava outra e não acabava. Mensagem, fogo! E eu não queria fazer cara de muito chateada pro moço. Mas você tava fazendo. Né? Não, mas eu não tava, tava tentando almoço, fazer, porque eu tentava, tava feliz, eu tava feliz. Mas tava tímida. Que é uma coisa sua, é uma vergonha que você tem. Mas é isso então, já comenta aí embaixo se você já passou por essa situação, ou o que vocês querem aí que elas continuem fazendo comigo, ou se não quer, né? Continua. E é isso, deixa o like. Tchau, gente, pra vocês. Tchau! Valeu pela surpresa.